Aí? Se tem, se Dá-se faz algum aí? exame, dá. Eu falei pra ela pegar mais. É? Mesmo. Pô. Se acabar, vamos buscar mais. Querendo usar isso um instantinho. Eu vou lá buscar o almoço pra nós. Buscar almoço. Esse favor não sabe fazer? Eu não tô aguentando fazer. Eu não vou. aguento mais fazer. Não tô aguentando fazer. A vovó, ela tá numa idade que ela não aguenta mais, Eu vó. sei. Você aguenta fazer almoço? Eu aguento. Então vamos Você quer fazer? fazer, que eu faço. Ó, vamos começar a cozinhar eu e você aqui? Ah, não. Por Isso aí não. Eu posso fazer uma vez ou duas, mas tomar conta de casa aí não. Eu não sou velho. Só. Você disse que eu sou mulher, não sou Tô na velho. flor da idade agora, vou começar a mexer com comida. Quem falou, mas na flor da idade. Não põe ele pra fazer, né? Ele tá na flor da idade.